Você malha, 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 malha e o seu bumbum não cresce de jeito nenhum. Seus problemas acabaram. Esse é o sexto vídeo da série Mulher Consciente, Corpo Sarado. E nele eu vou te dar 5 dicas para você turbinar o seu treino de glúteos. Antes de mais nada, você precisa aceitar a sua genética. Algumas mulheres têm o bumbum mais avantajado e outras não. Paciência. Mas com a musculação bem feita, você consegue sim ter resultados muito bons. Eu vou até deixar aqui a foto do meu antes e depois para você ver que realmente dá para você mudar o seu bumbum. E o que, que eu quero dizer com isso? Quero dizer que você precisa parar de se comparar com outras mulheres que têm um corpo diferente do seu e focar nos seus pontos fortes. Hoje em dia existem muitos recursos não naturais para melhorar o bumbum. E algumas pessoas usam esses recursos. Então, você que não usa nada, também não pode ficar se comparando a essas pessoas que usam esses recursos. Maybe I'll move out. Oh, the truth comes out. Então, vamos parar de enrolação, vamos direto para as dicas. A primeira dica é, né, eu já cansei de falar isso, mas não custa repetir. Priorize exercícios multiarticulares, né? Que exercícios são esses? São os que você trabalha vários músculos e várias articulações ao mesmo tempo. Primeiro que isso vai te poupar tempo, né? Você não vai precisar de uma longa série fazendo vários exercícios para trabalhar cada músculozinho separadamente. E segundo, que você consegue pegar uma carga muito maior nesses exercícios, né? Que seria o agachamento unilateral, hack machine, leg press, stiff, levantamento terra, todos esses são muito interessantes. Use os isoladores de forma inteligente, de forma a complementar o seu treino, mas a base são os multiarticulares. E aí, esse conselho final já deixa um gancho para a segunda dica, que é, por favor, para de dividir o seu treino de inferiores. Se você tem como base os exercícios multiarticulares, você já está treinando perna, quadríceps, posterior de coxa e glúteo no mesmo dia. Não tem por que treinar glúteo num dia e perna no outro. Na verdade, você está treinando as duas coisas nos dois dias, não está dando descanso para sua musculatura se desenvolver e é por isso que você não está tendo resultado. Free night in that taxi doing God knows what. Agora, isso não te impede de enfatizar determinadas musculaturas. Vamos supor que você treine perna duas vezes por semana, né? Inferiores duas vezes por semana, segunda e quinta. E aí, na segunda, você pode enfatizar quadríceps e adutores, né? Que é a parte interna da coxa, que toda mulher reclama que não fica dura de jeito nenhum. E na quinta, você enfatiza posterior e glúteo. E aí, em cada um desses dias, você vai fazer variações ou vai usar exercícios isoladores de forma estratégica, justamente para dar prioridade para essas musculaturas em cada um dos dias. Essa é uma maneira que eu particularmente gosto muito de dividir o treino, mas não é a única, é só uma delas. E aí a gente vai justamente para a terceira dica, que eu já até dei um spoiler, né, agora há pouco, que é você fazer os exercícios com a máxima amplitude possível, sem prejudicar a técnica. Não adianta você querer descer até o chão no agachamento. E o bumbum no chão, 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 chão. No afundo ou qualquer outro exercício, se isso está prejudicando a sua técnica. Se você está compensando com a coluna, se você está comprometendo alguma articulação do seu corpo. Para fazer os exercícios com boa amplitude, você tem que ter boa flexibilidade e boa mobilidade. Então, paralelamente à musculação, pode ser interessante você fazer algumas estratégias para melhorar a sua flexibilidade, como alongamento dinâmico, alongamento estático, liberação miofascial. Fica aí a dica, como se fosse uma dica extra. A quarta dica é fundamental, né? Treinar até a falha muscular. Gente, eu já falei isso inúmeras vezes aqui e eu não canso de repetir, porque o que eu mais vejo nas academias são pessoas treinando num esforço submáximo. Sai da academia como se nada tivesse acontecido, como se tivesse feito esforço nenhum. E realmente, assim fica difícil ter resultado. Treinar até a falha é chegar até aquele momento que você não consegue fazer mais nenhuma repetição. Ah, tá.
Carla, mas eu sempre tenho que treinar até a falha? Essa é a típica pergunta da pessoa que não quer se esforçar. Se você pensa assim, talvez a musculação não seja o esporte mais adequado para você. Se eu falar para você, né, eu falando aqui para você agora, que você tem que treinar sempre até a falha, eu tenho certeza absoluta que você vai conseguir fazer isso em, no máximo, 70% das vezes. Agora, imagina se eu falo para você que não precisa treinar sempre até a falha. Quantas vezes você vai chegar lá? Não sei. Fica aí a reflexão. Sempre dê o seu melhor. Sempre faça o máximo possível, porque na vida real, vão ter aqueles dias que você não tá afim, vão ter aqueles dias que você não tá com saco de treinar e vai treinar meio cagado. Então, assim, sempre tenta dar seu melhor. Essa é como se fosse o resumo dessa dica, né? A quinta e última dica é: desenvolva a sua consciência corporal. Pense e sinta o músculo sendo trabalhado. Ativa esse bumbum, né? Contrai esse bumbum. Isso é importante para qualquer músculo, mas o bumbum em especial, isso é ainda mais válido, porque hoje em dia a gente passa muito tempo sentado no carro, ou no trabalho, em casa. Então, quando você está sentado, você automaticamente desativa o seu bumbum, você não está usando ele. Quando você chega na academia, para o seu corpo, né, para o seu cérebro entender que você quer usar o seu bumbum, demora. E se você não usar essa conexão super poderosa entre mente e músculo, aí é que ele não vai ser usado mesmo. I'm out of here. E aí, o primeiro passo para você desenvolver a sua consciência corporal é você saber qual músculo está sendo usado em determinado exercício. Ou pelo menos saber o que você tem que sentir naquele exercício. Né? No stiff, por exemplo, você não tem que sentir dor, você tem que sentir alongar a posterior de coxa, a parte de trás da perna. No agachamento unilateral, a perna que você faz mais esforço é a da frente. A perna de trás, ela é só um apoio. E muita gente se confunde nisso, justamente por não ter consciência corporal. Bom, é isso, gente. Essas dicas com certeza vão te ajudar a turbinar o seu treino de glúteos e ter muito mais resultado. Se você gostou, curte esse vídeo, compartilhe com as suas amigas que também querem ter um bumbum na nuca e deixe seu comentário aqui embaixo dizendo o que você achou. Ah, não deixe de se inscrever no canal e ativar as notificações para ser avisada sempre que eu postar um novo vídeo, tá bom? Beijo grande e arrasa nos treinos!